mania. Oi, de novo, outro. Minha mania. Padrinho. Padrinho. Aqui, ó. Má padrinho. Bucho de padrinho. Como é? Como é o bucho de padrinho? Como é o Teletubbies, como é que faz? Teletubbies, como é que o Teletubbies faz? Aonde foram os? Será que estão lá na casa de? Miguel, oi. O quê? Foi só tu ver se o padrinho pede?